Tá ali. Aqui? É. Tá nessa moita aqui. Isso. Aqui no meio, aqui, ó. Erga aqui no meio. Ah, tá aqui, ó. Só essa pedra aqui ou tem mais? Essa aí é maconha. Ai, ai. Aí, ó. Só isso aí, só isso aí. E a pedra? A pedra aqui, ó. Aí. Cadê o resto? Só tem isso aí, senhor. Vamos lá.